Vai, nega, vai. Nossa! Joga ele de manhã de bazuca. Bazuca, bazuca! Eita! Nossa! Tá de bazuca! Eita! Zero 11 retornando aí o patrulhamento. Qualquer QRU pode jogar na rede, positivo? Positivo. Já perdi a porta da viatura. Padrão. Nunca li esse V7 com seu. Tô com um tiroteio com vários indivíduos, QSL? QSL, pode ir. Já pegou o QTH? É, aguardando o QTH aqui. Aqui é a saída aqui, ó. A princípio, segunda C, QSL, 11 Vocês estão aí em cima já? Positivo. Já. 11 indivíduos, quer ser ali? Quer ser? Segunda CIA. Segunda CIA? Positivo. Santa Marmeragem. Tá na ponte aqui, ó, tá na ponte. Nossa, cara, eu não sei por onde vocês foi. Pensa num lugar pra perder o cara. Tá no tiroteio. Nessa rotatória. Vários indivíduos aqui. A rotatória é horrível. Nossa, tô ouvindo os tiros. Vai, Steve, reaja. Tem sempre do outro lado da mesa, tem aí, que tem indivíduos onde? Do outro lado. Nossa! Pedaço de tu? Mas eu morri, que é sério? Minha vida ficou lá embaixo. Só eu que cheguei perdidão no QRU, nem sei pra que lado tá. Opa, outro indivíduo ali, ó, na pilastra, que é sério? Já era, vala. Transtorno ali aí. A princípio. Ficou tudo travado. É, fiquei refinalizada. A via ficou tudo travado. Tio. Fechamos tudo a via. Tem que essas demais guarnições aí envolvidas na QRV. QRV à disposição da rede aí. A 011 tá retomando o patrulhamento normal. A 043 vai retomar o patrulhamento. 014 retomando o patrulhamento, KP QRV. O policial tá um burro no banco de trás, esse burro. Nossa, o burro tá chegando aí. O que que não? Ela pegou a rodovia aqui. Tem pensado, isso aí já é trabalho pro ML. Tô parando no batalhão aqui. A 011 tá com distúrbio, tô só aguardando o QTH. É na ponte, hein, de novo. Positivo. Bastante carrinho na ponte. É. A gente vai pegar a ponte, mas é lá na primeira CIA. Vai deslocar lá? Positivo. 041 tá QTI. Caiu, né? Vamos lá resolver. Estão pedindo apoio. Nunca sabe se tem algum indivíduo armado, né? É. Eu na rede de é, pegando a ponte aí, sai às direitas, positivo. Pode ir reto sentido pedágio. Passando o pedágio, pode ir reto. Próxima aí, esquerda. Tio.
Cemitério, que é CL, é cemitério aí. Cemitério da primeira fila. Eu já tive no lugar deles, hein. Deve ser petista. Eita, rodou a viatura, velho. Deve ser petista. Falou mal do petista e rodou a viatura. Deu PT no motor. Aí, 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 aí. Vamos entrar na cautela. É... Vamos entrar por aqui, hein. Positivo. Entra por aí, ó. Tá aí. Vendo o caminhozinho? Eles estão lá embaixo. Já tô indo com o elastômero. Espera o Apollo chegar aqui, nós sai do cerco. Aí? É aqui. Aí tem alguma entrada aí, Apollo? Isso, vem por aqui. É negativo. Vem por aqui, vamos fazer um cerco. Estão vendo esse caminhozinho? Eles estão quase lá na praia. Positivo. Lá. Eles estão quase lá na praia. Vamos seguir no caminho. Eu vou seguir com a minha equipe por aqui. E nós vamos todos juntos. Vamos lá. Já tô com... Vamos lá então. Com as balas de borracha preparadas. Nossa, aqui é um barranco. Aí, Rafael, vai cair aí no C. As suas direitas, positivo? Isso, pode descer por aí, ó. Lá na frente tem uma mulher loira. Tô no visual, sério. Cuidado aí, hein. Vai. Correu. Correu. Correu, correu, correu. Pega que deve. Ele no gatilho coça agora. Vai. Aquilo na perna. Correu por quê? Olha. Não é pra correr, cara. Acho que eu crachei, eu acho. Ixi. Aí, ó, coronhado. Crachei. Coronhado, viu? Deu uma baita cacetada na mulher. Uma coronhada agora. Só restou ela, velho, dos petistas, não tem mais ninguém. Não tem mais nada lá? Eu vou descer lá. A gente viu lá, não tinha ninguém. É, então. Dá uma bisoiada lá. Tinha uma granada aqui, positivo. 9 granadas. A ambulância, já tô ouvindo até a sirene já. Tô esperando pra lavar porque tem HC. Aí, certo, vai, né? Pra lá, vai! Bora! Puxa todo mundo. Tinha um cara aí, ó. Tava bem no local onde a mesa foi parada. Com outro distúrbio, mas... Tô entrando aí no servidor QSL. QSL. Positivo. É, não tem mais nada. É, deu QTA. Nem vi que cor que eu tô. É na rodovia ali, ó, mas... Bom, acho que eu vou dar QTA, vou deixar pra outra equipe. Cadê meus parceiros? Tava vindo tudo aqui, sumiu. Ah, tão vindo. Tá me dizendo se minha VTR tá aí ainda? É... Tô VTR daqui. A 043 vai retomar o patrulhamento aqui, é PQRV. Positivo. Ô, Rafael, acho que seu parceiro tá vindo aqui atrás de você, ó. Deixa aí. Vem, brother. Eu olhei o cara correndo atrás. Esqueci dele, né? Eu tô com um fugitivo. Meu patrão retomando o patrulhamento. Um foragido da justiça. Eu vou lá checar. Nossa, o carro voou aqui sozinho, bugou, ó. Tô com tráfico de drogas. Eu tô um aqui, sério? Eu tô com uma denúncia de tráfico de droga pra chegar no local e averiguar. Você já precisa de um apoio, né? Porque a gente não sabe o que acha lá, né? Tipo, é. 041 tá no QTI do 043, que é sério? Vou chegar no Shield, que é sério?
Positivo. Pode deixar aqui que eu vou aqui. É, checar aí o foragido da justiça. Nossa, isso daqui é outro. Pelo jeito, filha da mãe tá querendo se mandar pela rodovia. Olá. Ué, deu QTA? Porra, foi agora. Já vou de luzes apagadas que é pra colocar o terror. Talvez as boinas vermelhas. Rapaz, eu tô pegando as skins. Tô pegando as skins aqui que o Formiga me passou. Eu nem sei se é esse policial nessa viatura. Só tô valendo. Deu QTA. QTA? Positivo, eu tô. Tô chegando no pedágio onde um foragido da justiça foi visto. Tô no visual dele, positivo. É, iniciando QTA? Iniciando a abordagem aqui. Vai. Tem que haver igual esse. Senhor, polícia. Santa barbeiragem. Polícia, parou. Sem pinote. Sem pinote, se pinotear vai levar tiro de borracha, hein? Parou. Vai, de boa. De boa, tô falando de boa pra você. Fazer averiguação aqui só. Tô mandando você ficar. Ah, só tomar loja aí. É. Burger Shot da segunda CIA, que é CL. Burger Shot da segunda CIA? Assalto? Positivo. Pra ver ele ganha a situação aqui do traficante, que segundo informação era um traficante, mas não é não. Só tá andando de boa, irmão. Minha equipe vai deslocar até o Burger Shot lá da segunda CIA, positivo? Positivo. É, Copom, manda uma ambulância aqui no QTH pedágio aí, positivo? Procede a QRU na segunda CIA? É, a princípio sim. É, pegando a fonte aí, não é? É. Pra ir lá, é aquele lá quando a gente tá na terceira CIA, aquele Burger Shot, quando a gente tá na terceira CIA, ele. Positivo, então. Tá indo certo. É, próxima ponte da terceira CIA. Positivo. Sai. Sim. Sai. Santa Barbeiragem do Gabriel. À direita aí, que é sério? Equipe 0111 aí já tá pelo Central Park. Tipo. Chegando no Burger Shot, que é sério? Que é sério? Viatura pelo QTH. Esquerda aí, que é sério? Que é sério? Parou! Larga a arma! Troca de tiro! Indivíduo alvejado, hein? Positivo. Nossa, cara, ainda levei um tiro no colete, velho. Sorte que foi no colete. Tava dentro do Burger Shot. Parece do colete aqui na cabeça. Tamo no QTH, hein? Tá. Eu tiro, hein? Tiroteio. Tô com um indivíduo ao solo. Tem mais algum indivíduo aí? Recolhi. A princípio era só esse mesmo. Aqui, o indivíduo tá aqui, ó. Positivo, deixa eu. Recolhi o armamento aqui, positivo. Positivo. É. TKS, essas guarnições aí eu faço segurança local, QSL. QSL. Uma UIML aqui. Né? Era assalto aí no Burger Shot? Era um assalto. Positivo. Tava armado, calibre .40 aí, de uso restrito da corporação.
Tô com um distúrbio em larga escala. Viaturas que estiverem disponíveis. Nossa, meu carro bateu no que ali? 041 vai ter. ML já está no local e 041 vai ter que ter aí, positivo. Que isso, Tinex? Tá vendo? Aham. Hashtag Portela com som. Olhei atrás. Olhei atrás. Aí sim, minha textura bugou, sumiu tudo. Ah, meu Deus. Tá travando. Santa Barberai. Acho que é por isso que tá bugando a textura. Começou a dar uma travada. Queda de FPS. Lag? É. Voltou normal já? Voltou. Parece que deu uma caída aqui, parece que tem um NB no servidor. É, então. Deu pra mim aí quando eu tava entrando na C. Aqui na frente, hein, o disturbo. Oxi, tem uma véia armada, velho. Tá atirando as outras véias. Tem uma véia brigando. Nossa, tão vindo pra cima. Vê se não pula do prédio dessa vez. Pode espantar. Você viu o que eu fiz? Eu vi. Você viu o que eu fiz? Bora. Se manda. Vai, nego, vai. Nossa! Bazuca! Eita! Nossa! Eita! A mulher tava de bazuca! E ela se explodiu. De bazuca! Ela se explodiu, velho. Estourou tudo de uma alambrada que eu nem sabia que essa alambrada estourava. Olha aí. Olha aí. Meu, tava de aqui, bazuca. Aqui, o RPG mano. Dela tá louco, aqui. Tá louco, velho de bazuca, mano. Tá vendo? Aguenta levantar uma colher, mas levantou uma bazuca. O mulher é bem doido, né? Porra. Finaliza que é rio por aqui. Finalizando também. É. QTA aí da 011, positivo? QTA aí da 043, hein? TKS a todos os... 041 retomando patrulhamento.